saíra Santo António do convento a dar o seu passeio costumado e a decorar, num tom rezado e lento, um cândido sermão sobre o pecado. Andando, andando sempre, repetia o divino sermão, piedoso e brando, e nem notou que a tarde esmorecia, que vinha a noite plácida baixando. E, andando, andando, viu-se num outeiro, com árvores e casas espalhadas, que ficava distante do mosteiro, uma légua das fartas, das puxadas. Surpreendido por se ver tão longe, e fraco por haver andado tanto, sentou-se a descansar o bom do monge, com a resignação de quem é santo. O luar, um luar claríssimo nasceu. Num raio dessa linda claridade, o menino Jesus baixou do céu, pôs-se a brincar com o capuz do frade. Perto, uma bica de água murmurante juntava o seu murmúrio alto aos pinhais. Os roxinóis ouviam-se distante, o luar mais alto iluminava mais. De braço dado para a fonte, vinha um par de noivos todo satisfeito. Ela trazia ao ombro a cantarinha, ele trazia o coração no peito. Sem suspeitarem de que alguém os visse, trocaram beijos ao luar tranquilo. O menino, porém, ouviu e disse: Oh, Frei António, o que foi aquilo? O santo, erguendo a manga de burel para tapar o noivo e a namorada, mentiu numa voz doce como o mel. Não sei o que fosse. Eu cá não ouvi nada. Uma risada límpida, sonora, vibrou em notas de ouro no caminho. Ouviste, Frei António? Ouviste agora? Ouvi, senhor, ouvi. É um passarinho. Tu não estás com a cabeça boa. Um passarinho a cantar assim. E o pobre Santo António de Lisboa calou-se, embaraçado, mas por fim, corado como as vestes dos cardeais, achou esta saída redentora. Se o menino Jesus pergunta mais, queixo-me à sua mãe, Nossa Senhora. Voltando-lhe a carinha contra a luz e contra aquele amor sem casamento, pegou-lhe ao colo e acrescentou: Jesus, são horas! E abalaram para o convento.